Bom dia, professora. A gente vai apresentar trabalho sobre Inês de Castro. A gente gostou muito desse tema, achou um tema interessante, então resolvemos escolher ele. Eu vou apresentar com a minha dupla, que é a Camila, e espero que esteja bom. Inês de Castro é um episódio lírico amoroso que simboliza a força do amor em Portugal. O episódio ele ocupa as instâncias 118 a 135 do canto 3 dos Lusíadas. E relata o assassinato de Inês de Castro em 1355 pelos ministros de Dom Afonso III de Borgonha, pai de Dom Pedro, seu amante. É narrado por sua maior parte por Vasco da Gama, que conta sua história de Portugal ao rei Merlin. Considerando um dos mais belos momentos do poema, é um só episódio histórico e lírico. Por trás da voz do narrador e da própria Inês, percebe-se a voz e a expressão do pessoal do poeta. Camões, através da fala de Vasco da Gama, destaca o episódio sua carga romântica e dramática, deixando em segundo plano as questões políticas que o marcam. Dom Pedro era príncipe de Portugal, filho de rei Afonso IV, e era casado com a dona Constança. Porém, ele tinha uma paixão pela sua dama de companhia, que era a Inês de Castro. A dona Constância acabou falecendo e quando ela faleceu, a Inês foi pela sua dama de companhia, que era a Inês de Castro. A dona Constância acabou falecendo e quando ela faleceu, a Inês foi morar em Coimbra, perto do rio Môndego, e o Dom Pedro, viúvo, resolveu selar um amor com ela. Só que o seu pai temia pela sucessão do trono, do seu neto, que seria filho de Constança, e tinha medo da influência dos nobres que temiam pela influência castelhana. Então ele tenta romper esse amor, que Dom Pedro não fosse influenciado pelo amor de Cupido, e sim por um amor com as conveniências políticas de Portugal. Então ele manda matar a Inês de Castro. Os terríveis verdugos trouxeram Inês e seus filhos perante ao rei. Depois de ouvir sentenças, Inês olhou para o céu e disse: até mesmo as feras cruéis de nascença e as aves de rapina já demonstraram piedade com as crianças pequenas. O Senhor, que tem o rosto e coração humanos, deveria ao menos compadecer dessas criancinhas, seus netos, já que não se comove com a morte de uma mulher fraca e sem força, condenada somente por ter entregue o coração a quem soube conquistá-lo. E se o Senhor sabe espalhar a morte com fogo e ferro, vencendo a resistência dos mouros, deve saber também dar a vida, com clemência, a quem nenhum crime cometeu para perdê-la. Mas se devo ser punida, mesmo inocente, mande-me para o estilo perpétuo e miséria na gelata Sítia, ou na ardente Líbia, onde eu viva eternamente em lágrimas. Ponha-me entre os leões e tigres, onde só existe a crueldade, e verei se neles posso achar a piedade que não achei entre corações humanos. E lá, com amor e pensamento, naquele por quem fui condenada a morrer, criarei os seus filhos, que o Senhor acaba de ver, e que serão o consolo de sua triste mãe. As cruéis de nascença e as aves de rapina já demonstraram piedade com as crianças pequenas. O Senhor, que tem o rosto e coração humanos, deveria ao menos compadecer dessas criancinhas, seus netos, já que não se comove com a morte de uma mulher fraca e sem força, condenada somente por ter entregue o coração a quem soube conquistá-lo. E se o Senhor sabe espalhar a morte com fogo e ferro, vencendo a resistência dos mouros, deve saber também dar a vida, com clemência, a quem nenhum crime cometeu para perdê-la. Mas se devo ser punida, mesmo inocente, mande-me para o estilo perpétuo e miséria na gelata Sítia, ou na ardente Líbia, onde eu viva eternamente em lágrimas. Ponha-me entre os leões e tigres, onde só existe a crueldade, e verei se neles posso achar a piedade que não achei entre corações humanos. E lá, com amor e pensamento, naquele por quem fui condenada a morrer, criarei os seus filhos, que o Senhor acaba de ver, e que serão o consolo de sua triste mãe. As cruéis de nascença e as aves de rapina já demonstraram piedade com as crianças pequenas. O Senhor, que tem o rosto e coração humanos, deveria ao menos compadecer dessas criancinhas, seus netos, já que não se comove com a morte de uma mulher fraca e sem força, condenada somente por ter entregue o coração a quem soube conquistá-lo.
E se o Senhor sabe espalhar a morte com fogo e ferro, vencendo a resistência dos mouros, deve saber também dar a vida, com clemência a quem nenhum crime cometeu para perdê-la. Mas se devo ser punida, mesmo inocente, mande-me para o estilo perpétuo e miséria na gelata Sítia ou na ardente Líbia, onde eu viva eternamente em lágrimas. Ponha-me entre os leões e tigres, onde só existe a crueldade, e verei se neles posso achar a piedade que não achei entre corações humanos. E lá, com amor e pensamento, naquele por quem fui condenada a morrer, criarei os seus filhos, que o Senhor acaba de ver, e que serão o consolo de sua triste mãe. Comovido com essas palavras, o rei estava pensando em absolver Inês. Porém, os 2 verdugos que apoiavam a execução sacaram as espadas e a mataram. E isso foi em 1355. E segundo a lenda, Dom Pedro, inconformado com isso, mandou vestir a noiva com roupas nupciais, sentou o cadáver no trono e fez com que os nobres lhe beijassem a mão. E falando assim, a infeliz foi a rainha depois de morta. Mas, na verdade, o Dom Pedro mandou transladar o corpo de Inês do mosteiro com pompas de rainha para o mosteiro de Alcobaça, em 1361, quando já era rei. Porém, após 6 anos do assassinato, ao subir ao trono, Dom Pedro conseguiu com que o outro Pedro, o Cruel, rei de Castela, com que ele lhe entregasse os homicidas que a mataram, tornando Afonso a luziata terra, a se lograda paz com tanta glória, quanta soube ganhar na dura guerra, caso triste e digno da memória, que do sepulcro os homens desenterra, acontecendo a miséria na mesquinha, que depois de se morta foi rainha. Tu, só tu, por amor, com força crua, que os corações humanos tanto obriga, desde causa molesta a morte sua. Como se fora perfíria e inimiga, te dizem, fera amor, que a sede tua, nem com lágrimas tristes e míticas, é porque queres, ásperos e titanos, tuas áreas banhar em sangue humanos. Estava linda Inês, posta em sossego, de teus anos colhendo doce fruto. Naquele engano da alma, leve e cego, que a fortuna não deixe durar muito, nos saudosos campos do mondego, de teus formosos olhos nunca enjuídos, aos montes ensinando as ervilhas, o nome que no peito escrito tinha. Do teu príncipe ali te respondiam as lembranças que na alma lhe moravam, e sempre antes seus olhos te traziam, quando dos teus fenosos se apartavam. De noite em doces sonhos que mentiam, de dia em pensamentos que voavam, enquanto enfim cuidava e quanto via, eram tudo memórias de alegria, de outras belas senhoras e princesas, os desejados talamas engenhos, que tudo, enfim, tu por amor desprezas, quando um gesto suave te sujeita, vendo estas namoradas estranhezas, o velho pai sassudo que respeita, o murmurar do povo que a fantasia, do filho que casar-se não queria, tirar Inês ao mundo determina, por lhe tirar o filho que tem preso, querendo que só com o sangue só da morte ladina, matar do firme amor o fogo acesa, que furor consistiu que a espada fina, que pode sustentar o grande peso, do furor mauro fosse a levantada, contra sua franca dama delicada, traziam os orifícios algozes, ante o rei já movido a piedade, mas o povo, com falsas e ferozes razões, a morte crua o persuade. Ela, com tristes e piedades vozes, saída só da mágoa da saudade, do seu príncipe filho que deixava, que mais do que a própria morte magoava. Para o céu cristalino a levantando, com lágrimas para os olhos piedosos, os olhos porque as mãos lhe estavam atando, dos duros ministros rigorosos. Eu depois, nos meninos atentados, que tão queridos tinhas e tão mimosos, cuja afinidade como mãe temia, para avô cruel assim dizia: se já nas brutas feras
cuja mente, natura fez cruel do nascimento, e nas aves agrestes, que somente nas rapinas aéreas tem o intento. Com pequenas crianças viu a gente terem tão piedosos sentimentos, como com a mãe de Nilo já mostraram, e com irmãos de Roma edificam. Ó tu, que tens de humano o gesto e o peito, se de humano é matar sua donzela, fraca e sem força, só por ter sujeito o coração a quem soube vencê-la. A estas criancinhas tem respeito, pois ou não tens a morte escura dela. Mova-te a piedade sua e minha, pois não te move a culpa que não tinha. E se, vencendo a maura resistência, a morte sabes dar com fogo e ferro, sabe também dar vida, com clemência, a quem peja perdê-la não faz erro. Mas, se tu assim merece esta inocência, põe-me em perpétuo e misério desterro, na Sitia fria ou na Líbia ardente, onde em lágrimas viva eternamente. Põe-me onde se use toda a feridade, entre leões e tigres, e verei, se neles achar posso a piedade, que entre os peitos humanos não achei. Ali, com amor intrisseco à vontade, naquele por quem mouro, criarei estas relíquias suas que eu aqui viste, que refrigeram sejam da mãe triste. E a perdoar-lhe o rei Benino, movido das palavras que o magoam, mas o pertinaz povo e seu destino, que desta sorte o quis, lhe não perdoam, arrancam das espadas de aço fino, os que por bom tal feito ali apregoam, contra rua dama, ó peitos carniceiros, feros vós amostrais e cavaleiros, qual contra e linda moça policena, consolação extrema da mãe velha, porque a sombra de Aquiles a condena. Co ferro o duro pirro se aparelha, mas ela, os olhos, com que o ar serena, bem como paciente e mansa ovelha. Na miséria, mãe, postos, que endoudece, ao duro sacrifício se oferece. Tais contra Inês, os brutos matadouros, no colo de alabastro, que sustinha as obras com que o amor matou de amores, aquele que dispôs e fez rainha, as espadas banhando e as brancas flores, que ela nos olhos seus regados tinha, se encarnizavam, feridos e irosos, no futuro castigo não cuidadosos. Bem puderas, ó sol, da vistas destes, teus raios apartar aquele dia, como se ceva mesa de tiestes, quando os filhos por mãe de Atreu comia. Vós, ó côncavos, vales, que pudestes a voz extrema ouvir da boca fria o nome de seu Pedro, que lhe ouvistes, por muito grande espaço repetistes, assim como a bonina que cortada antes do tempo foi cândida e bela. Sendo das mãos lascivas maltratada da menina que a trouxe da capela, o cheiro traz perdido e a cor murchada, tal está, morta, a pálida donzela. Secas do rosto, as rosas e perdida, a branca e viva cor com a doce vida. As filhas do Mondego, a morte escura, longo tempo chorando, memoraram, e, por memória eterna, em fonte pura, as lágrimas choradas transformaram, o nome lhe puseram, que ainda dura, dos amores de Inês que ali passaram. Vede que fresca fonte rega as flores, que lágrimas são água e o nome amores.